E aqui estamos nós, estamos ao vivo. Pois, Pois, então, pessoal, como daqui não há feromonas. certo. Eu nunca sei como é que é de começar isto, então é qualquer coisa estúpida. Ah, começar isto com sempre com um facto estúpido qualquer, ou com um Acho facto que sim. que ninguém quer saber. Ou nós em sítios estranhos. Tipo, estamos a fazer jogging e estamos a começar o podcast. Por exemplo. Não era Que nada. Ou fixe. seja, por isso eu posso ir à casa do banco, sentar-me lá e fazer assim. Todo. Isso era O tempo fixe. todo. Só para Olha. pôr minhas queimbras nas pernas. As queimbras nas pernas é que não ajuda. Com esse background já parece que estás na casa do banho, por É isso um tal e tempo qual. é E a luz perfeito. e tudo, meu. É ótimo. Quem sabe onde é que o homem está. Se calhar estou. Quem olhasse para isto nem diria que tu és um gajo do cinema. Vergonha. Opa, é assim, foi o que eu disse. O pessoal do vídeo é que traz sempre os piores setups, não o contrário. Nós já Exatamente. nem nos preocupámos, para nós isso é normal. Então, nós no tempo livre não queremos usar coisas e condições. Não queres chegar a casa e estar a trabalhar de mesmo, não é? Exato. É um pouco por aí. Não. Já viste, agora chegar aqui a casa e montar tudo no setup de iluminação, opa, já vai ganhar nada. Não faz sentido, não faz sentido Por isso é que nenhum. os sem-abrigo, os arquitetos são sem-abrigo, porque eles não Ah, querem bem. chegar a casa. Não tem uma casa. Pronto, ok. E faz sentido. Mas Pois não. às vezes eu chego ao fim de semana à casa do meu pai e a minha irmã me ajuda tipo, com trabalhos da escola dela e assim. A minha irmã tem tipo 7 anos. E é tipo, ah, é para fazer aqui um desenho que tu desenhas bem e tal. E eu tipo, não, já saí do trabalho, não vou estar a trabalhar mais. Então Para paga gastar uma hora a vida. extra. Tipo, o dia todo a desenhar e o caralho, eu vou estar a desenhar outra vez. Fogo. Não Tipo, faz ah, sentido mas nenhum. tu gostas de desenhar. Está bem, mas é no trabalho, não é? Não, mas é verdade, as pessoas chegam a casa e a última coisa que querem fazer, acho eu, é continuarem o que estavam a fazer. Ah, vamos supor há 15 minutos atrás, não é? Exatamente. Por isso, olha, a minha mãe é cabeleireira, anda sempre toda despenteada. Tá-se a Oh, e cagar. sem as rajadas? Tem que ser as rajadas de dentro, Não, epá, exatamente, não queres estar a chegar a casa e a continuar a trabalhar, não é? Não, nem faz. Bem, vamos. André, queres-te apresentar às pessoas? Ah, posso Porque. apresentar? Queres que comece Exatamente. por quê? Primeiro Se pelo calhar nome, não pelo é? nome, Era isso que eu ia perguntar, rapaz. Se quisesse começar pelo fim. Podes começar pelo fim, se quiseres, é um bom exercício. Qual seja esse Ok. fim? Como é que coisa? É isso que eu também estava agora a pensar. Qual é que seria o fim? O fim. Pode ser o Olha, início. estou aqui. Ok, vamos começar pelo início. Pronto. Obrigado. Exato, é melhor. É melhor, pronto. Então, sou André Amaral. Tenho 24 anos. Não parece, eu sei. A entrada da história. Pronto, tenho 24 anos. Estudei cinema durante cerca de 6 anos. Os primeiros 3, vamos supor, na Artística Soares Reis. Depois fui para a Escola Superior de Artística do Porto, onde tirei licenciatura em cinema e audiovisual. Tenho feito alguns trabalhitos bem fora, algumas curtazitas, alguns prémiositos também. E tem sido um pouco por aí. Agora trabalho mais na área mesmo do vídeo, não tanto no. Pronto, na sétima arte. Mais na área do vídeo, na área do marketing. Opa, tem sido assim. O Covid também não tem possibilitado outras coisas e temos que nos adaptar. São tempos difíceis, temos que nos adaptar de qualquer das formas a isto. E pronto, acho que é isso. Já agora, olha, já que falaste da formação, o que é que tu achas sobre a formação tipo em cinema e em audiovisual aqui em Portugal? É que, sinceramente, eu acho que na Soares, tipo, foi bué fixe. Foi bué fixe a formação. Sinceramente, acho que estava bué bem estruturado o curso, estás a ver? Tipo, primeiro ano bué geral, segundo ano, tipo, limitar um bocadito, e depois terceiro ano, basicamente só fazes a especialidade mesmo. Agora está. Tipo,
na faculdade eu senti grande diferença, porque primeiro ano, bué geral, estava basicamente a repetir tudo o que fizemos tipo, na Soares no primeiro ano. Mas aí é tranquilo, tipo, para pessoal que não fez cursos de artes e assim, é natural que precisem dessa base e faz todo sentido. A cena é que o segundo e o terceiro ano também foram bué gerais. O quê? Não concordo com isso. Não concordas? Não, não, nada disso. Qual é que era a especialidade no terceiro ano? Não sei. Foi Eles iam que eu vi, dez se calhar anos. não vi. Mas qual é que é a tua experiência? Tu na faculdade andaste por um caminho diferente do nosso, não é? Sim, de certa forma. Apesar de que, pronto, o meu curso na faculdade era cinema e audiovisual, mas definitivamente que vamos pôr assim, 99% era mesmo para cinema e 1% para audiovisual. Nós não tínhamos assim muitas cadeiras, ou acho que até só tive mesmo uma, que era vocacionada mesmo para o audiovisual, mais para a televisão mesmo assim. Pronto, programas televisivos, multicam, essas coisas todas. Sempre foi uma abordagem e um ensino muito vocacionado para o cinema, muito para argumento, muito para realização. Não tanto para questões técnicas de, pronto, operação de câmara, direção de fotografia, são. Tínhamos cadeiras de são, mas muito são em pós, não captação de são. E o que eu sinto é que, eu penso desta forma, que é, pelo menos eu falo da minha faculdade, não está a criar. Se calhar técnicos, mas sim pessoas para escrever e para redigir argumentos e realizadores. Pá, mas isso existe imenso, não é? Estamos a ver. Toda a gente quer ser realizador. Porquê queres ir para cinema? Queres ser realizador? Porquê? Porque é o nome que aparece. Toda a gente pensa assim. Ah, ora bem, eu quero ir para cinema, quero ser realizador, quero ganhar muito dinheiro e quero que o meu nome apareça em grande no cartaz. É um pouco por aí. E a E eu acho equipa? que sim, a equipa não, já não é. Não interessa. Não, em Portugal temos muito essa mentalidade ainda. Acho que está a mudar, se calhar. Quero pôr desta perspectiva e pensar dessa Gosto de forma. acreditar nisso. Sim. Mas é como eu digo, estavas a falar da Soares e é um pouco verdade. Na Soares, como há aquela especialização, portanto, começas uma vertente mais geral, depois vais aprofundando, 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 até que chegas supostamente ao que queres realmente fazer. Tu na faculdade, é assim, também tens isso, se quiseres. Percebes? Pronto, eu nos 3 anos de licenciatura sempre me especializei, eu sempre quis debruçar mais, sempre quis interessar mais pela operação de câmara e direção de fotografia. Pronto, sempre foi as minhas áreas de aprendizagem mesmo. Só que é que lá está, eu tive se calhar uma cadeira em 3 anos de cinematografia. Portanto, uma Pois. cadeira que não te dá para nada, e estamos a falar de um semestre, que são que é 4 meses, 5. Portanto, não há assim uma grande aprendizagem, aprendes muito no terreno. E eu tive essa sorte mesmo de mal ter terminado a licenciatura, ter entrado nesta nova longa-metragem da Lightbox, no 1618. E na minha opinião, foi provavelmente. Foram 3 meses, pronto. Foi se calhar um dos melhores 3 meses que eu tive de experiência. Aprendes mais em 3 meses ou num mês do que em 3 anos numa faculdade que só quer. Pronto, quer formar realizadores. É isso. Exato, isso. Eu, tipo, na ESAD tínhamos basicamente o mesmo problema, não tão focado no cinema, mas, por exemplo, em relação ao design, basicamente toda a gente que lá andou, tipo, queixa-se do mesmo, The que é, Ruler. eles preparam o quê? O quê? Todos é designer da Ruler. É tipo, toda a gente tinha que ser. Falhou, não ouvi. Não, estava a dizer The Ruler. O design era tipo a cena dominante, o resto cagativo. Não, mas lá na ESAD basicamente preparam-te para quê? Para tu seres tipo ganda designer, teres o teu pronto, trabalhares em fazeres freelance ou cenas por conta própria ou cenas tipo para ti só, estás a ver? Tipo trabalho de autor. Até é mais isso, é tipo, preparam-te mais para fazeres trabalho de autor do que para trabalhar por conta de outros ou para. Ou pronto, cenas mais técnicas e mais. Pá, que tu tens de começar por algum lado. A ambição é óbvio que tipo, pode ser sempre seres o realizador ou seres tipo. Pronto, o que tu quiseres, estás a ver? Claro. Mas não chegas lá, não chegas tipo à Lightbox. Não, eu
eu estou aqui a candidatar-me para ser realizador da Lightbox. Tipo, não fazes isso, caralho. Chegas lá, Não, não, epá, não fazes isso. I'm the boss. Eu acho que as próprias Com sorte, faculdades. chegas lá e és operador de câmara, mas com muita sorte, Sim, porque mesmo isso já tens. é. Sim. E Aí tens que passar acontece. por uma série de passos antes, não é? Exatamente, E exatamente. Não, é mas eu acho diferente. que as próprias faculdades pecam um pouco nisso, que é a formação mesmo das pessoas, que é. Eles formam-te para aqueles 3 anos, eles não querem saber depois o que é que acontece no futuro. Portanto, eles não se calhar também introduzem ao mercado de trabalho. Não existem ferramentas, eu sinto falta, pelo menos na minha faculdade, não é? Que não existe uma ferramenta de introdução ao mercado de trabalho. Sais da faculdade, pronto. E tá, saíste. Ok, tens um bocadinho. E agora? Acho que é 100% isso. Nós também falávamos isso na faculdade, que Pois. nós devíamos ter também no sentido Fazer financeiro recrutamentos. e de, pronto, e com a gestão toda do mercado de trabalho, porque não tem nada a ver com o curso. Nunca te ensinam como lidar, tipo, com clientes, nem fazer certo tipo de contratos. Nunca te preparam realmente para nada. Estás ali, estás a fazer esta proposta. E não ganhas tipo realmente nenhum conhecimento por aí além. Mas acho que falta mesmo isso, é o conhecimento no campo mesmo, tipo como as coisas processam na realidade. Porque eles pintam, porque depois a pessoa, se tiver uma ideia fantasiada do curso ou do que quer fazer, depois há de chegar ao mercado de trabalho e isso vai cair pelo chão, porque as coisas não são como as pessoas querem. Não são de todo mesmo. Exato. Antes fossem, não é? Se Pois. fôssemos todos ricos, já até era, mas não somos. Exato, se trabalhar com o que há. Como é que tu entraste então nesse projeto da Lightbox? Como é que eu entrei? Ora bem, eu tinha um professor na minha faculdade, nada, eu dava-me super bem com ele. E na altura, portanto, uma das produtoras, diretoras de produção da Lightbox, entrou em contato com ele a ver se não conhecia ninguém, pronto, pudesse entrar na equipa da LOL. E ele falou de mim, pronto, e foi, está, foi, e voltámos àquele mote que estávamos a falar antes disto, que era conhecer as pessoas certas e conhecer pessoas para estarmos, se calhar, no sítio onde queremos estar. E foi graças Exato. a esse professor que eu consegui, pronto, estar naqueles 3 meses, que para mim foi a maior aprendizagem que eu pude ter na minha carreira e na minha vida como profissional. E epá, foi graças a ele, de certa forma. Estive lá, aprendi bastante e só tenho a agradecer por isso até. Ainda bem. E não foi, é assim, em parte foi graças a ele por ter dado a conhecer o teu trabalho, mas ao mesmo tempo foi muito graças a ti, porque se tu fosses se tivesses trabalho fraco, ele não te recomendava a ti, não é? Sim. Recomendava outra Outra pessoa pessoa. qualquer. Por Sim, isso, sim. E quando também. falaste. Diz, diz. Diz. Não, fala. Vou dizer, quando falaste há bocado, tipo, em sorte, tipo, não é bem sorte, é oportunidade e agarrar a oportunidade. Tipo, tu crias essa oportunidade, tipo, fazendo trabalho, mostrando trabalho. Sim. Bah, se o teu trabalho não fosse bom, não te aparecia essa oportunidade. Por isso, não Sim, é bem provavelmente. sorte, né? Tipo, é o Uma que mistura é. das duas, se calhar, até. Sim. Eu interpreto assim, não é? Porque eu até fui pouco. Pronto, está ligado e está completamente ligado ao que eu gostava de fazer no futuro, na direção de fotografia. Eu, pronto, eu estive na equipa de iluminação. Pronto, nós éramos quatro. Eu era, por assim dizer, o segundo gaffer. Dizias, pronto, existe a denominação chefe eletricista, primeiro gaffer, segundo gaffer, depois existe o best boy. E eu estava como segundo gaffer e pá, foi uma experiência espetacular, 3 meses, não é? Andar aí pelo país todo, trabalhar com tudo bom e do melhor, uma equipa por acaso muito porreira. Pá, e foi ótimo. Esta é o que eu digo, foi se calhar uma maior aprendizagem, uma melhor aprendizagem, aqueles 3 meses, do que 3 anos numa faculdade. Claro, É isso. É no terreno que aprendes. Tem que ser no terreno. Houve uma cena que eu estranhei mesmo muito na faculdade, até acho que já falei sobre isto no podcast, que foi, nós na Soares tínhamos o estágio, que era a formação em contexto de trabalho, pronto, é estágio basicamente, Sim. em que, tipo, deu para aprender bué. Eu estive a trabalhar
numa empresa de videojogos, tipo, na altura a fazer 3D, porque era o que eu estava a fazer na Soares. E entretanto, a fazer 3D e concept para personagens de um videojogo. E lá no mesmo edifício onde estava a fazer isso também tinha mais duas empresas. Tinha a Riot Films, uma empresa de cinema, até fazem mais trabalho comercial do que cinema. E tinha a AIM Creative Studios, que é, epá, na minha opinião, tipo, do top 3 de estúdios de motion em Portugal, estás a ver? Seria tipo eles, os Favo e pronto, outro qualquer, E a mas. final name? E a Final Name, exatamente. Não, aí está, ora aí está. Mas Então. pronto. Certíssimo, certíssimo. Está a Razão! falar bem, está a falar bem, está a falar bem, está a falar bem. Tá falando bem. E pronto, basicamente foi uma experiência mesmo fixe. Não só porque, primeiro, evoluí de caraças, tipo, muito mais do que em termos técnicos do que já tinha evoluído, porque aprendes, pões em prática, tipo, todo o processo da criação, no caso da criação de assets para um videojogo, que não é só, tipo, na escola eu aprendi a fazer, tipo, os 3Ds, estás a ver? E pronto, tenho o objeto 3D. Tu não entregas um objeto 3D ao programador, estás a ver? Tu tens que fazer tipo um Unity Package, dependendo do programa que ele está a usar, tens que preparar a cena tipo, de uma forma diferente para ser animada e para funcionar, não é? E trabalhar em conjunto com a equipa. E pronto, epá, tudo isso são imensos passos extra que tu na faculdade ou na escola, tipo, nunca tens essa experiência. E para além disso, conheces bué de gente que vai de encontro ao que estávamos a falar. Conheces gente, no caso eu conheci tipo pessoal da AIM, por exemplo, com quem me dou bem agora, com alguns, e tipo, são sempre connects, e estás a aumentar o teu network de pessoas e aumentar tipo exponencialmente a tua sabedoria sobre a área e sobre e a técnica, não é? Que é uma cena mesmo fixe. E eu estranhei bué que cheguei à faculdade, depois de ter tido essa experiência na Soares, chego à faculdade e tipo, tenho a licenciatura sem ter feito um estágio. E eu achei isso mesmo estranho. Não sei se chegaste a fazer estágio na ESAP. Sim, cheguei, opa, aquilo foi uma quase uma brincadeira, aquele estágio comparativo, e aí está, o método de comparação com o da Soares, que era muito mais restrito e pronto, tinhas que cumprir mesmo aquilo tudo direitinho. Opa, ali senti que, ok, eu fiz o estágio porque quase teve que ser, porque depois não havia muito controlo. Pronto, ocorreram casos de pessoas que nem o estágio fizeram e tiveram nota ao estágio. Por isso, opa, é o que é, estás a perceber? Sim. Mas isso. Mas É uma sim. cena um bocado destratada, não é? Sim, coisas que não se conseguem explicar. Mas acho que é uma cena mesmo importante, tipo, um estágio e teres alguma formação em contexto de trabalho, tipo, na tua formação, não é? Porque dá muito valor, estás a ver? Assim, e aprendes Claro, bem com isso. claro, isto é, nem que seja a criação de protocolos, opa, com algumas empresas, porque eu falo na minha turma, nós éramos 20, pronto, que fossem 20 pessoas, mas sei que nos outros anos ainda eram menos. Portanto, fazer protocolos com duas ou três empresas para aceitarem duas ou três pessoas, pronto, ou uma que fosse. Era só se deixar como a Soares fazia, né? Que tinha aqueles protocolos com certas empresas e eu acho que isso faz falta também. Exatamente. Olha, agora, falando de trabalho, Clay, Sim. tu estavas a falar há bocado, quando estávamos em off, estás agora numa clínica Estou a fazer aqui. vídeo. Como é que está a ser? Sim. Conta lá. Ah, está a ser ótimo. Primeiro porque é uma experiência completamente diferente, não é?
É um trabalho muito. Pronto, estou a fazer fotografia e vídeo, é um trabalho que de certa forma estou a fazê-lo sozinho, dá-te um pouco de margem também criativa e artística, de certa forma, e dentro dos limites, fazer coisas diferentes. Pronto, é uma clínica dentária, é clipal. Pronto, estou a fazer estágio profissional lá. É uma clínica que tem, pronto, tem sede aqui em Gaia. Aqui em Gaia, como se eu estivesse em Gaia. Em Gaia e na Suíça, e é como é que é uma aventura, uma experiência diferente, posso andar a viajar bastante. De certa forma, estou a fazer o que gosto, não é? Não estou parado também. E é que foi o que me disse em off: é super interessante porque crias um portfólio completamente diferente de outras pessoas, porque muito poucas pessoas têm acesso a cirurgias, pronto, a procedimentos, se calhar, muito diferentes do que as pessoas estão normalmente habituadas a ver, e isso dá-te logo outra vantagem. Relativamente a outras pessoas, claro. Mas é sempre fixe, porque aí está, tu vais ao dentista, a única coisa que tu Não, não vês é o teto, não é? A única coisa é o teto. E eu não, eu consigo ver o teto ainda mais que o teto. Ah, isso é porreiro. fazer Isso B-rolls. é. Não, Exatamente. É um pouco por aí oi? mesmo. Eu acho que coisas foi abaixo. Levou o shutdown. Oh well. Maravilha. Agora estamos. Hein? Voltou. Ah, está cá o homem. Então, Acho que o que é que aconteceu? passou, não tem problema. Estava a brincar com os botões e estava a Foste. ler errado. Foste interceptado. Estava aqui a escrever e de repente, olha, É que foi. é Alt F4. Oh shit. Não, eu ia dizer, essa cena do normalmente as pessoas só veem o teto quando estão lá e eu vejo o resto. Tipo, não, é grande ideia para uma campanha qualquer de marketing para a cena. É, aí Tipo. está. Não é? Sim, Acho que mas é uma ideia fixe, é de aproveitar. Sim, porque aí está. Pronto, uma pessoa estando ali deitada e está compenetrada no, ou a pensar no que está a acontecer, mas não tem mesmo a noção do que é que está a acontecer Ou na então. realidade da coisa. E eu Exato. consigo retratar e fotografar e filmar essas coisas que, aí está, normalmente se calhar uma pessoa não sabe o que é, só até ver o que é. Exato. Só vês o início e depois o produto final. Não vês o que está a acontecer no meio. É isso. E é, por acaso, uma cena que fiz, estou curioso. Ainda não vi. Não sei se já lançaste alguma cena disso. Não, por acaso não. Está a ser tudo lançado neste momento no, pronto, nas redes sociais da empresa. Mas assim, cirurgias e outros procedimentos mais, pronto, procedimentos diferentes que se normalmente fazem na área da dentária. Provavelmente, não sei se no, já amanhã ou no início da próxima semana já vão lançar provavelmente mais vídeos sobre isso. Mas a nível de fotografia já tenho muito conteúdo, só que não, ainda não publiquei e tenho que ver se realmente posso publicar e se posso publicar agora ou Ou no depois, futuro. yeah. Mas sim, né? Isto é um portfólio bastante interessante, não é? Sim, claro. É uma cena mesmo fixe. Lá está, por ser diferente, destaca-se um bocado, tipo, estás num feed qualquer, tipo, estás no Insta a dar scroll e de repente vês tipo uma operação dentária. É sempre uma cena tipo, what the Uma boca fuck? toda arrebentada. Ok, vou ver isso. Sim, é uma Gravar boa um dente ideia. do Cis a ser removido, tipo medieval. Com Sim, aquele sim, sim. alicate. Não, e depois há procedimentos que são, portanto, eles por norma já são lentos. Lentos no sentido, por exemplo, colocação do implante. Aquilo é tão lento, é assim, é lento, não é assim tão lento, vamos lá ver. É lento, mas depois tu ao filmares isso, e se quiseres, por exemplo, dou-te um exemplo, eu costumo normalmente filmar essas questões a 100 frames. Pronto, dá-te logo aquela sensação de ainda ficar mais lento. E tu tens aquela magia, de certa forma, de algo que já é lento, ficar mais lento. Pá, aquilo é hipnotizante, de certa forma. Porque aí está, as pessoas normalmente não veem aquilo. Percebes? E ter alguém que te mostra aquilo é sempre algo porreiro, não é? As pessoas ficam meio. Não é? Adoram ver aquilo até. É diferente. Tipo, pessoal que. Há pessoas que veem mesmo, tipo, operações, nem é dos dentes, é mesmo tipo operações, tipo, cenas de bloco operatório e também uma cena menos. Não é? Gore ou whatever, que as pessoas tipo, não gostam, mas ficam a ver na mesma cena tipo, dos pontos negros. Tipo, é bem hipnotizante porque vês aquilo a acontecer à tua frente. E é essa cena. Não, as pessoas normalmente não têm esse ponto de vista de ver de cima, estão lá tipo, olhar de boca aberta, tipo, a sentir que estão-lhe a destruir a boca.
E vê-lo de outro ângulo também pode trazer alguma mais segurança, né? Porque a pessoa está a ver o que é que está a acontecer. Pode Ou não, exato. Ou pode ser ainda ou não. pior. Que é tipo, olha, Sim. tipo, Jesus Cristo. Terem visto. Sim. Há coisas que, pronto, ao início, pronto, eu não vinha da área de dentária, nem nada parecido. E uma das primeiras coisas que tive que filmar e fotografar foi uma cirurgia, pronto. Assim, ao início choca-te um bocado, não é? Não estás habituado àquilo e estás colocado, metes-te assim num cubículo, não é? A fazer aquilo. Deixa-te assim um bocado ao início. O que é isto? O que é que eu estou aqui a fazer? Pois é. Mas foi, opa, começas a habituar, começas a conhecer os procedimentos. Já faço isto há 2 meses, mais ou menos, e agora conheço os procedimentos todos, de certa forma. Portanto, também dá-te outras valências noutras áreas. Isso é ótimo. Exato. True. Já agora, tipo, logisticamente, como é que isso funciona? Estás tipo lá na mesma sala onde está a acontecer a operação, right? Não há nenhuma Sim. separação, estás tipo lá, ou mas há de haver alguma indicação, tipo, não passes daqui que nós vamos estar tipo a mexer no Não, gajo, não é? eu lá Tipo, no não te meio. ponhas atrás para levar cotovelada e tipo espetar no dentro do gajo. Tipo a meter a E lente dentro da boca. Tipo. provavelmente estás tipo. Estás todo equipado lá, não é? Sim. Aí está. Pensa assim, pensa numa cirurgia quase, não digo para o hospital, mas muito semelhante. Cara, tens que estar com o equipamento pronto, que eles aconselham e dizem que tens que usar, não é obrigatório. Mas a nível de liberdade, eu até tenho bastante liberdade para captar o que quero. Claro que há momentos que tu sabes que não vais oportunar, porque se calhar são momentos mais sensíveis, ou que sentes que a pessoa, por exemplo, a pessoa que está deitada é mais nervosa, ou que está mais. Pronto. Tu aí também tens que saber gerir essa Claro. luta constante entre o que tu queres realmente captar, porque se calhar isso vai ser correio, mas depois tens o outro lado que é a pessoa pode não gostar. Não é? Mas tenho, por acaso, tenho bastante liberdade para criar, tanto para fotografar e filmar. E relativamente a pôr a objetiva dentro da boca da pessoa, não faço isso, mas quase. Ok. Mas Se pronto. tivesse uma ProLens, dava para fazer uns planos Ora, aí bem fixes. está. Olha, Sim, a exato. entrar e a sair da boca. Ir por baixo, ir fazer uma. É. Fazer tipo basicamente uma colonoscopia. Não, mas dava para fazer uns fixes. Não, dá para fazer umas coisas muito porreiras, principalmente quando vais a macro, é que estamos a falar de questões de coisas pequeníssimas, não é? E quando vais a macro, pronto, e aí está tudo a 100 frames, depois ganha outro brilho, ganha outra dimensão, a pessoa gosta de ver aquilo, porque é uma coisa tão rápida às vezes. Pois que. E rápido é tipo. Só o médico é que está a ver isso, tipo, ninguém. Tu não estás a ver, não é? Não está Não. mais ninguém lá dentro. Está o médico e Sim. provavelmente o assistente ou. Exatamente. Sim. Whatever. Por norma somos 3, 4 pessoas. Normal. Nice. Isso é uma cena bué fixe. E projetos pessoais. O que é que tens feito? Eu vi e há pouco tempo uma cena Sim. que não sei de que é. Tu partilhaste no teu Insta que está bué fixe, mano. Eu curti bué. Ok. Aliás, até posso mandar para aqui o Manda, manda. link e a gente vê aí. Aquele projeto com umas meninas As meninas, gostei. de óculos, com um ar assim muito retro. Ah, sim. Tá mesmo bué fixe. Deixa-me pesquisar aqui num instantinho. Não, mas é assim, relativamente a esse projeto, que eu assim vou adiantando. Isso é, pronto, foi por uma marca de roupa que andávamos a fazer, pronto, fizemos o editorial da marca de roupa, eu filmei e editei, pronto. E a marca, de certa forma, vai muito de acordo, ou pelo menos vai à estética, se calhar dos anos 60, 70, por aí. Mesmo o local onde filmamos, foi muito de acordo com a estética da roupa. E pronto, mesmo a nível de montagem e edição, seja o que for, também foi dentro desse registro. E é mais uma coisa de moda, até. E é um Sim. mundo que, de certa forma, eu estou a começar também a gostar e a interessar mais, e a tentar criar mais dentro disso. É isso mesmo. Isso aí.
Mas está mesmo fixe. Não, ficou fixe, ficou. Adoro estes planos aqui daquela salinha que tem tipo elas com o telefone, aquele laranja e azul e. Sim, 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 Man, sim, sim. está bué fixe. Adoro a luz que tens, que está ali na janela. É só luz natural ou tinhas É só alguma. luz natural. Está E bué teve que ser. fixe. Eu quase que entrei numa discussão lá com a fotógrafa porque eu tinha que fotografar naquela altura, com aquela luz. Mas está. Muito fixe. Tens alguma cena na janela para fazer difusão ou Não, não, está. não. A própria janela parecia que tinha difusão. Pois, porque a janela está toda branca. Por isso Sim, é que sim. eu estava em dúvida. E eu acho que aquilo é umidade. Não é bem difusão, é umidade. It works. Mas. É fixe. Se por isso. funciona, funciona. Sim. Não, mas funcionou bem porque tinha que ser àquela hora. Isto já foi final de tarde. Eu também. Todas estas filmagens foram rápidas, não foi. Porque isto foi um dia muito caótico mesmo. Isto começou às 10 e acabou às 2 da manhã, pronto, e foi muito caótico. Mas nem foi pelas filmagens, porque as filmagens eu fiz-las no instante. É, todas isto no instante, não foi bem assim no instante, pronto. Mas, Comparado com o dia. sim, aí está, sim, comparado com o dia. Mas sim, isso foi quase do género one shot, já tem que ser agora, senão daqui a um bocado não vou conseguir fazer esse plano. E teve que ser assim. Teve mesmo que ser assim. Pá, e resultou bem, resultou muito bem até. E em termos de processo, como é que uma cena assim, tipo, funciona? Em termos de pré-produção, por exemplo, tipo, alguma pré-produção? Ou é tipo, tem assim mais ou menos a ideia, chego lá. Eu estava a imaginar, tipo, Não, não, não. sem pré-produção. Tipo, ele entra e tipo, já estão lá. É tipo, Isso, ah, olha, exatamente. fixe. É para filmar. Ah, é para filmar. Espera aí. Mas há pessoal que pensa que é assim que funciona. Também por isso é que eu estou a Não, perguntar. eu sei, bro, que estava a imaginar só. Não, é assim. Isto tudo começou o quê? Eu é que até sugeri. Sugeri porque é que filmei, não é? Fazer mais este estilo. Porque, opá, claro que existe uma pré-produção minha, não com a marca, porque a marca não entrou em grandes detalhes, mas comigo, pronto, existe uma pré-produção que eu faço, mesmo de referências visuais e pronto, coisas que eu gosto e me interessam visualmente, tanto a nível de iluminação como de planos. Portanto, houve essa pré-produção para este projeto, houve, claro. E depois aí está, na produção, nas filmagens, editorial, tentei de certa forma ir de encontro ao que tinha estipulado ou pensado para a marca. Algumas coisas ficaram como eu queria, outras nem tanto, mas pronto, isso faz parte também, não é? Sim. Em Mas sim, trabalho. há, sim. Não, mas Em há trabalho sempre uma. comercial é sempre assim, não é? Sim. Há sempre uma pré-produção. E isto foi um pouco do género. O cliente confiou totalmente no que nós íamos fazer, pá, e claro, gostou muito do projeto final. Isso é o que interessa. Nada convencido, claro que gostou. Não, É mas sim, tem que ser. ficou bué fixe. E tipo. Não, funcionou Bem, muito bem, funcionou muito bem. sinceramente, Muito fixe. eu acho que tipo, em termos de direção de fotografia, tu fazes tipo um trabalho mesmo muito fixe. Tem dias. Lembro-me de outro. Tem dia. Lembro-me Claro. de outro. Só que epá, eu não encontro isso. É aquele do box. Tu? Do box ou kickbox, acho que era box. O Fizeste box. um projeto qualquer de. Fotografia de cena. Eu fiz fotografia de cena nessa altura. Deve estar no meu Behance, provavelmente, ou até no meu site. Nem sei. Eu acho que nem meti no site, sinceramente. Mas eu sei o que estás a falar. Eu, pronto, saí para fotografia de cena para uma das curtas lá da minha faculdade, dos amigos meus. E Exato. eu, pronto, fui fazer a fotografia. Ah, está aí embaixo, portanto. Penso que seja É esse das. Pronto. esse aí. Esta aqui? Sim, Ok. sim, sim. Lembro dela, mano. Pá, sim. Curto Isso é o estilo. foi mesmo para a fotografia de cena. Não foi. Pronto, não é projeto em si, mas gostei, claro que gostei das fotografias e, de certa forma, foram parar ao site. E Por acaso, até acabaram. tinha ideia que isso estava no Insta. Eu acho que está. Essa acho que é a imagem do póster, até do filme. Que por acaso ganhou o prémio, um prémio do Fantasporto, eu não me lembro qual era o prémio, mas sei que ganhou um prémio do Fantasporto. Há Não, 10 anos, fixe. o ano passado. Sim, senhora. Por isso, sim.
Ah, foi uma correr. E prémios, tu sais da Soares e vais ganhar um prémio com a tua E não PAA. tem. Exatamente. Como é Sem contar que também. funciona? Sem contar. Como Sem é que contar? funciona? Sim, sem contar. Não te inscreveste? Não, não fui. Primeiro não fui eu que me inscrevi. Não A fui eu que me sério? inscrevi. Foi a escola, não fui eu. Eu não fiz Ah, nada. não sabia. Eu estava sentado no meu canto, como se costuma dizer. Não, isto tudo, eu ainda me lembro do dia em que soube da notícia. E até quem disse foi o meu professor na altura de vídeo. Encontrou-me no Rivoli e disse: olha, já viste, estás nomeado para os prémios de estudante. E eu Mas eu tipo, não vi ah, tá, mas aquelas o que é mensagens que isso? recebes e aparece aquelas mensagens tipo ganhou um iPhone 8. Então não me acredito. Vou clicar. É tal e qual isso? Não, foi mesmo isso. E foi ele dizer-me isto e eu fiquei tipo, ah, tá, porque eu não sabia o que era. Percebes? E estávamos a falar na altura da terceira edição do festival, era recente. Pá, e recebes aquilo lá, ah, bem. Fiquei naquela, estás a ver? Ah, tá bem. Depois, claro, chegas a casa, vais investigar, vês o que é. De certa forma, vês o. Não digo a dimensão, mas sim, pronto, vamos pôr assim. A dimensão do festival a nível nacional, porque junta todas as faculdades, os melhores filmes das faculdades, pronto, no festival. Ah, e foi bom, porque eu era um miúdo na altura, eu devia ter 17, 18 anos, com um filme de escola de secundária, a competir com pessoas de 25, 26 anos, com filmes de mestrado, e alguns, pronto, licenciatura, claro, e chegares lá com 17 anos e és um puto, não é? Eu vi E as vais. imagens. Não é que sejas maior agora, mas tipo, Não, não nem cresci. meio, ao lado do tipo, pessoal tipo, enorme. Aí está, e o mais engraçado é que, aí está, eu não fui com aquele intuito que, ah, vou ganhar, porque nem fui. Eu fui dizendo, ah, eu vou lá, porque o meu filme vai passar no CCB e tenho que estar presente para ver, para marcar presença. Até que Exatamente. convenceram-me a ficar para a entrega dos prémios. Pá, mas aí está, foi daquele do género, ah, está bem, fico, não me importo, não vai dar em nada, não é? Depois aquilo começa, sabes, aquele nervosismo começa a crescer dentro de ti, porque sabes que se calhar até posso ganhar, mas nunca vais naquilo, oh, vou ganhar. E, pá, e aconteceu, pronto. E foi assim que conheci a tua mãe. Opa, não, foi assim, foi tal e qual assim. Foi assim, não, nem eu contava com aquilo, nem tinha nada preparado, nem eu estava preparado para aquilo. Que se fores ver a fotografia, está toda a gente de fato, menos eu. Isso é incrível. Isso é incrível. Chega Mas lá, tipo, isso. não. É tipo, estou-me a cagar. Vou soltar aqui. Ah, Isso. ganhei. Yeah. Isso já diz Uau. muito também, não é? Pronto, e foi um pouco por aí, mas foi fixe. Mas depois também sentes um peso, se calhar, grande em ti, não é? Porque aí está, com 17 anos, ganhas aquilo e depois sentes que tens que fazer melhor e continuar naquele patamar para. Pronto, de certa forma, para o prémio ser válido, entre aspas. Eu acho que devias rir. Compreendo. Rir tipo dos outros participantes. Tipo. Não, antes pelo contrário. Como é óbvio, estou a Não. gozar. Tipo. Sim, eu sei, eu sei. Ir lá acima fazer discurso e tu. Gozar-te a rir. Não. Tipo, os outros estão lá, mestrado e whatever. Tipo, vou lá e chegas tu. Sim. Puto. Mas, tipo, o discurso do Já Kanye West. ganhei. O discurso do Não, Kanye foi. West naquele último prémio que ele ganhou. Ele disse tipo, ah, perguntaram-me, antes de eu vir para aqui, perguntaram-me o que é que eu iria fazer se não ganhasse o prémio. Acho que nunca vamos saber. That's it, boy. Mas não estava mesmo nada à espera. Claro que foi uma agradável surpresa, não é? É sempre uma agradável surpresa. Ah, e depois. Sim, e depois conseguimos estar sempre presentes também em outras edições, mas já com outros filmes de faculdade. Pronto, no ano a seguir, portanto, isto foi em 2019, acho, não, 2019 não, foi 2016, 2019 foi há pouco. 2016, depois em 2017 acho que tivemos também lá com outro filme, não é meu, foi do João Monteiro. Tivemos lá com No Fim do Mar, que até fomos à gala mesmo, dos prémios no Casino de Estoril, não sei se foi em 2017, se foi em 2018. E depois tivemos também com o José e tem sido assim. Só não tivemos com o Príncipe, que foi o nosso projeto final de licenciatura, porque não foi considerado filme de escola, porque mandámos para festivais que não podia ser considerado um filme de escola. Pronto. Ah, ok.
Também deve estar para Insight, Por eventualmente. acaso ainda não vi esse. Ainda não vi o José nem o Príncipe. Onde é que consigo ver Ele tem. esse? Opá, eu nem sei se ele. Tem aqui Eu nem sei no se ele. site. Sim. Eu nem sei se ele anda agora em festivais. Penso que não. Para as últimas, acho que são 2 anos, mais ou menos. E já não deve estar. O Príncipe é capaz. E o que é que tu fizeste nesses dois? Faço Foi sempre direção direção de de fotografia. Sim. Pelo menos nesses foi o que fiz. Sim. Nos dois e no fim do mar também. fotografia? Nice. Foi o que eu disse. Sempre interessei mais por essa área do que por outras. E é isso que eu tento sempre investir, de certa forma. Estou aqui a ver os créditos. Comparando com uma produção da Lightbox. Isso é tipo um terço, não é isso? Se calhar. Exatamente. Mas como é que é, tipo, qual é que é a diferença, tipo, trabalhares, as principais diferenças, estás a trabalhar tipo assim numa equipa pequena e de provavelmente parte do princípio, se calhar pessoal mais próximo e mais conhecido. Não sei, por acaso não sei se são ou não, mas parte do princípio que sim, pessoal da faculdade e assim, e trabalhaste tipo numa produção maior, tipo, qual é que é a principal diferença disso? A logística e equipamento, como é óbvio, mas acho que, pronto, a logística a nível de pessoas, principalmente de nós éramos 7 ou 8, né? E estamos a falar às vezes de uma equipa com, por acaso nem sei quanto é que tinha, mas vamos supor 50. Pronto, cada um ajuda-se mutuamente, e aqui numa equipa pequena. Uma pessoa que vamos pôr faz direção de fotografia, não faz só a direção de fotografia, como é óbvio. Está a fazer luz, está a fazer câmara, está. Pronto, tudo e mais alguma coisa. É aí que sentes a diferença. E depois não te parece que não tens tempo para tudo. Também é um pouco por aí. Pois, numa Mas Lightbox, é só isso. basicamente, Sim, sim. tipo, Sim, cada um sim, sim. faz a sua cena e pouco mais, right? Sim, cada um tem Tens de o seu fazer isto departamento. assim de cabeça, porque nunca lá estive, não é? A produtora onde eu faço part-time esteve lá a produzir, por exemplo, o mil, não sei, 1618. Sim. 1618. Eles estiveram lá a produzir isso também, mas tipo, lá está, eu sou do departamento do motion, por isso não estou incluído nisso de forma nenhuma. O máximo de informação que eu tinha sobre isso era tipo quando eles chegavam lá ao estúdio e estava eu a fazer os meus motionzinhos e eles a falar sobre isso. Ah, e aquele gajo, o ator, se enganou nas falas tipo 300 vezes e caralho. Sim. E pronto, a falarem sobre isso. Ah, e o Ismael a passar-se. E pronto, Ah, faz parte. é essa a informação que eu tenho sobre a cena. Claro, por lá também está tempo, lá é dinheiro. Tempo é dinheiro e aí é que sentes também bastante isso. Aquilo tem que ser feito, tem que ser feito. Exato. Ali É. não há grande margem, não Sim, é? sim, sim. Sim. É, está, é mesmo, é essa questão. E também é outra coisa que sentes mais, é a questão também dos orçamentos, não é? Nós Pois. estávamos a trabalhar uma curta de faculdade com 300 euros. Comparativamente, se calhar, com 1 milhão ou 1 milhão, não Pois. Não, não é? é bem comparável, Não não é? é, Exato. não é É comparável, quase. mas É é quase. tentar, pelo menos. Mas lá está, tipo, acredito que uma produção mais pequena também tenha as suas vantagens. Por exemplo, lá está, em termos de organizar a equipa, há de ser bastante mais fácil do que organizar uma equipa tipo, enorme de dezenas de pessoas, não é? E pronto, e se calhar a tua voz também tem mais Mais poder, importância e sim. mais poder do que. Epá, lá está, vamos pegar no exemplo da Lightbox. Tipo, estavas lá basicamente a fazer trabalho técnico, não é? Sim. Tipo. Aqui já tens tipo algum poder
criativo e artístico. E isso também nota-se na imagem, que é uma cena muito mais tua, não Mano, é? Diz, diz. e acho que, pelo menos eu falo para mim, que cada pessoa, eu pelo menos tento criar uma identidade ou um estilo meu pessoal quando faço a direção de fotografia dos filmes. Claro que te adaptas a cada pessoa que está a realizar ou a cada equipa com quem estás, mas tentas sempre ter a tua linguagem e transpor de um filme para o outro, ou melhorar pelo menos, para criares a tua identidade. Eu acho que, não sei, eu sou um pouco atraído a estar pelo cinema português nesse aspecto, que é não tanto aquele cinema hollywoodesco de tudo muito bem iluminado, não é? Mas fugir um pouco mesmo a isso, porque isso estamos farto de ver até no YouTube, não Yeah. é? Não, é um pouco por aí, tento fugir um pouco mesmo a isso. Se calhar, aí está, o Príncipe não é a melhor referência para isso, porque o Príncipe já submeteu-se a outros tratamentos de iluminação e não É, só. o Príncipe é, se calhar, dos que tem uma imagem mais distinta de todos os que fizeste até agora. Muito punchy, muito contrastado, sempre. Muito colorido. Acredito que Enquanto. faça todo o sentido com a história, não é? Enquanto que o José, se calhar, e o No Fim do Mar, definitivamente, é uma coisa muito mais deslavada. Vamos por aí. É mais. Eu não É queria menos dizer. saturado, mas Mesmo por aí. E de certa forma é algo com quem eu me identifico mais até. Não que eu não goste de fazer este tipo de registro e esta estética, mas gosto mais do outro estilo. Tipo, numa produção assim, até que ponto, sendo tu o diretor de fotografia, não é? Até que ponto é que, tipo, como é que eu ia te explicar? Tipo, até que ponto é que tu tens poder sobre o realizador, por exemplo? Até que ponto é que a imagem é, tipo, a imagem do realizador, e até que ponto é que, tipo, pronto, está lá a tua identidade, estás a ver? Não sei se estou a conseguir explicar-me bem. Acredito que o realizador tenha, tipo, uma ideia também na cabeça sobre como quer o filme, e não sei até que ponto é que a voz do realizador é superior, não é, ao diretor de fotografia, ou pronto, não sei até que ponto é que, pronto, qual voz é que é superior nisso? Isso também depende muito da pessoa com quem trabalhas. Eu acho que é mesmo por aí até. Normalmente o Rosel tem o voto final, como se costuma dizer, não é? Mas por acaso sempre tive sorte de trabalhar com pessoas que, pronto, sempre tiveram abertas a opiniões e mudanças estéticas ou não de certos planos. Pronto, e aí está. Tu traças um storyboard, uma planificação técnica em pré-produção. Mas não quer dizer que no dia 2 vais fazer realmente aqueles planos daquela forma. Cá, pois há muitas condicionantes também, não é? Mas normalmente, claro, podes adaptar um bocado ou pôr o teu cliente pessoal, de forma que também seja um pouco, o filme seja um pouco teu e não seja só um filme do realizador. Exatamente. Um pouco por aí. Mas E o depois mesmo. tens. Diz. Não, ia dizer, o mesmo deve valer também, por exemplo, para a edição, porque quem está a editar o filme, também há de pôr lá um bocado a sua mão. Se calhar Claro. até menos do que o diretor de fotografia, que acredito que o realizador na edição até tenha mais voto. Não sei, lá está, mas sinto que, por exemplo, tu consegues notar, distinguir, tipo, na edição, por exemplo, um Tarantino de um Guy Ritchie, por exemplo. A edição é completamente diferente, e não são eles a fazer a edição, mas lá está. Pois há realizadores que confiam nos seus montadores e há outros que não confiam.
montadores e querem estar presentes, não Yeah. é? Dar a aprovação final. Opa, aí está, depende de cada um. Eu sempre tive sorte de trabalhar, por acaso, com pessoas que sempre foram abertas, mente aberta nesse aspecto e sempre abertas à mudança, e isso é sempre bom. Eu ainda há pouco saí de uma curta para final de mestrado, para a ESMAD, em que tivemos quase total liberdade na criação de imagem, e isso é ótimo. É, claro, claro. Isso Claro é que tens uma crescer. história, sim, tens uma história, tens um storyboard, uma planificação que tens que seguir, mas a mim, pelo menos, deram-me a liberdade para criar como eu, não a nível de enquadramento, se calhar, mas a nível de tratamento de imagem e de iluminação. E isso é ótimo, claro, porque é aí que tu vais aprender também o que é que funciona, o que é que não funciona. Claro. É esta altura certa para isso, na minha opinião. Exatamente. Faz todo o sentido. E pronto, lá está, tens de construir portfólio, não é? E Sim. é sempre das cenas mais importantes. É, Claro. construir portfólio e conhecimentos. Acho que são tipo Claro. as duas Claro que cenas sim. que mais importam. Nesta fase, eu acho que sim. Pelo menos até final dos 20, eu acho que é que realmente o que importa é a tua criação, o teu portfólio e tu como artista. Porque tens também que encontrar-te. Eu acho que às vezes muitas pessoas não sabem o que querem fazer porque não se encontraram ainda, na minha opinião. Exato. Numa busca incessante do que é que realmente querem fazer. Mas faz parte também. Nós todos se calhar já passamos por isso, não E se calhar o pessoal pensa todo que quer ser realizador ou que quer fazer cinema e o caraças, mas se calhar tipo, vais a ver e tipo, até curtes mais fazer trabalho comercial. Por exemplo, no meu caso, eu nunca trabalhei muito em cinema, mas puxa-me muito mais fazer trabalho comercial, tipo spots publicitários e coisas assim, tipo, ou videoclipes, por exemplo, puxa-me muito mais do que fazer tipo uma curta ou uma longa-metragem, uma coisa mais pronto, cinema. E vais descobrindo também, aí está o que eu Exato. estou a dizer, e isso também é o que importa. Eu também, nestes últimos 2 anos, descobri coisas que gosto também de fazer fora, de certa forma, da área de cinema, das curtas. Acho que é Isso é sempre ótimo. ir experimentando. Acho que também as pessoas andam mais nessa busca incessante porque têm uma ideia concreta, uma cena desse género do que querem. Mas é mais não é a ideia que querem fazer, é a ideia meia fantasiada do que querem fazer e falta a coisa de experimentar. Se as pessoas não experimentarem nunca vão saber, tipo, se gostam ou não. E acho que o caminho é por aí. E acho que temos de aproveitar mesmo enquanto somos. Ainda estamos no, nos 20, ainda não temos tipo as grandes responsabilidades. Acho que temos de aproveitar este tempo, que é um tempo precioso, como todo o tempo, para experimentar e mesmo encontrar a nossa expressão. Não é que, como é óbvio, não vai ficar definida agora, é uma coisa que se vai construir ao longo da vida toda. Mas arranjar um foco, um caminho e não se Sim, prender, senão vai andar num loop para sempre. exatamente. E não ter medo de fazer merda. É claro Exato. que tipo, porque há pessoal que dizem, ah, eu quero fazer tipo uma curta ou assim, mas ainda não estou lá, tipo, ainda não tenho a skill suficiente. Só ganhas a skill se fizeres. Tipo, e o primeiro vai ser merdoso de certeza. É sempre. É, pá, exatamente. Yeah. Agora, tens que fazer esse primeiro para quebrar essa Exato. barreira. E não. É E exatamente isso. aprender. É não ter medo de fazer merda. Porque Exatamente. do início ao fim vão sempre fazer merda. Só que vão fazendo cada vez menos. Exatamente. É só a diferença. É que talvez Não façam sei. menos. Porque de resto. A não ser que seja um André Amaral, Mas eu já começou a dar flex. É antes. Não, é que eu digo, depois ficas aí, está com esse peso. Percebes? Não,
depois queres continuar nesse registro, vamos pôr assim, e se calhar não consegues, ou pronto, não consegues, ou não podes, ou seja o que for. Acho que é um pouco por aí. Lá está. É uma questão de oportunidade e de ir fazendo e Sim. só fazer É que se faz as coisas. Exatamente. Uma frase óbvia. Ouvir um podcast de uns gajos que eu sigo e eles estavam a falar sobre o que estávamos a falar há bocado, tipo, da sorte e tipo, quando as pessoas dizem, epá, imagina, trabalhaste para a Lightbox, fizeste um trabalho com eles e tipo, pessoal, tiveste boa sorte de trabalhar com eles, tipo, e eles estavam a falar. Tipo, o que é a sorte? Estás a ver? Tipo, até que ponto é que um gajo ganhar a lotaria é sorte? Tipo, do meio daqueles todos, do meio do pessoal todo que fez a lotaria, ele teve sorte de ganhar, estás a ver? Tipo, era uma das hipóteses, era uma percentagem, estás a ver? Calhou-lhe aquela. Mas até que ponto é que isso é sorte? Porque ele criou a oportunidade para ganhar, ele comprou o bilhete, tipo, na expectativa de ganhar, estás a ver? Eu acho É que tipo. sorte é uma palavra boa, tipo que é usada, que não, que acho que deveria ser substituída por probabilidade, porque faz muito mais sentido, porque sorte é mais tipo uma palmadinha nas costas para tipo para não fazer o trabalho. É tipo, ah, ele teve sorte. É tipo, eu não tenho sorte. Tipo, Não as preciso pessoas fazer. têm, ah, ele tem, tipo, a sorte. É tipo, então nunca mais preciso fazer nada, porque se eu não tenho sorte, para que é que vou tentar? É Não faz isso. sentido nenhum. A coisa que me chama no escroto é sorte e talento. Quando o pessoal fala, tipo, ah, tu és muito talentoso, eu, tipo, não, eu trabalhei e Não, isso estudei e tens fiz. talento, isso é sorte. Exato. Então, já. É Tu diz assim, já, eu odeio isto, mas a sorte, tipo. pá, não, só me deixa. Faz que eu faça isto, pá. Imagina, Exato. um gajo remata do meio campo e marca golo. Exato. Estás a ver? Ei, foi sorte. Como é que o gajo vai marcar do meio campo? Não, epá, ele estava a apontar para a baliza, não é? Tipo, podia ter falhado. Falhou montes de vezes a tentar fazer isso. Mas tipo, naquela acertou. Não é bem sorte, é tipo. Pá, foi fazendo até acertar. É a probabilidade, é o que eu estava a dizer. É tipo, a sorte é a probabilidade. Não, tipo, Exatamente. porque sorte parece que é uma coisa tipo, ah, do destino aconteceu. Não, não, não é assim. Tipo, as pessoas. É tipo, isso não acontece basicamente ninguém. É tipo, não estás em casa e de repente recebes tipo um contrato da Warner. Tipo, olha, vamos tipo, olha, sorte. É sorte, pá, o que é que eu posso fazer? Agora, mudando totalmente de tema, não falando sobre isto de todo, epá, dentro da área das artes, qual é que acham, o que é que vocês acham, tipo, que o público geral, tipo, como é que o público geral vê, por exemplo, o cinema, no caso, que é o que estamos a falar? Eu acho que, tipo, da área das artes, o cinema é capaz de ser a arte mais respeitada pelo público de todas. Mas talvez o. Não, mas que tipo de cinema? O português não concorda, se for o português. Porque eu acho que as pessoas têm mais a ideia do cinema, pelo menos a minha opinião, a minha visão nisso, acho que as pessoas têm mais a ideia do cinema como uma cena de tipo Hollywood e do que eles vão ver ao cinema, que não é. Não vou, não vão tipo ao cinema da Trindade ou uma cena assim ver tipo cinemas por cinema português, sabe? Vão tipo ver cenas Pá, de mega produção. Não, o que eu estou a falar até é mais tipo o pessoal. Imagina, tu dizes que és tipo ilustrador ou uma cena assim, tipo, o pessoal Sim. não dá grande valor, pensa que é uma cena que não dá trabalho, tipo, dizes que és animador, é tipo, ok, eu faço uns desenhos animados, tipo, não dá valor. E quem não sabe, ou design, por exemplo,
quem não sabe, tipo, pensa que é uma cena simples e é tipo rápida de fazer. Eu sinto que no cinema isso não acontece tanto. Acho que tipo, pelo menos é a minha percepção, acho que o pessoal sabe, tipo, por ver, sei lá, por ver os créditos no fim do filme ou caralho, é tipo, que 5 minutos de crédito. No... tipo, Já estava feito. isto a passar rapidíssimo, tipo. Mas acho que essa noção tipo do cinema acho que cresce um bocado também por causa das câmaras, por causa da televisão. Eu acho que as pessoas têm tipo a noção de como a televisão é feita, então também associam meio o cinema com a televisão, câmaras é tipo tudo o mesmo, no mesmo universo, por exemplo. Mas tipo, pessoas falando no teu caso, tipo animação 2D, no meu caso animação 3D e tipo efeitos especiais e etc. Tipo, as pessoas não têm realmente noção do que é que isso acontece. Veem que as coisas acontecem à frente, mas tipo não sabem realmente como é que aquilo acontece. Porque tipo não há nenhum sítio onde elas possam ir ver, estás a ver? Nem dá na televisão. Tipo, Exato. a entrar no telejornal não aparece, tipo, não vai para a secção de quem faz o motion e depois entra tipo pelo estúdio adentro. Estás a ver? É tipo isso. É Ah, assim, eu acho. tens VFX no telejornal, tens aquele planetazinho a ficar no fundo. Pois é. Opa! It's true. Foi. E os oráculos também. E cenas Ah, 2D. Exatamente. Olha, é uma grande parte do trabalho que eu faço lá na produtora. É oráculos, estás a ver? Pronto. legendas e caraças para cenas assim, né? Claro, faz parte. Faz parte mesmo. Acho que quase todos os vídeos que fiz lá tinham tipo ou um nomezinho tipo Joana Silva, CEO, a aparecer lá. Não, é o normal, eu mais ando. Pelo menos eu estou a dizer dessa área. Deve ser assim um Exato. pouco angustiante mesmo fazer oráculos para coisas. Não sei, Não é muito. É. Eu basicamente fiz um templatezinho, estás a ver? Só mudas a cor, não é? Não é só a cor, tipo, da forma que eu fiz o template, basicamente consigo alterar tipo bué de cenas e aquilo está tipo com expressions no After Effects. Então aquilo tipo dá sempre. Fica sempre no tamanho certo do texto e pronto. Basicamente é. Podes alterar a fonte, podes alterar whatever you want, podes alterar tipo, o estilo todo da cena e pronto, depois é dar alguns tweaks e é claro. Lá está, como quase todos os projetos têm isso, estás a ver? Então eu fiz o meu templatezinho e depois é obviamente alterado tipo, de uns para os outros, mas pronto, fiz a cena para ter pelo menos uma base para não ter que estar sempre a fazer a mesma cena. Era só deprimente. Agora vou meter verde. E assim eu vou ter vermelho. Era lindo. Estou numa sala tipo meia escura com uma cena toda fluorescente, tipo assim, tipo Só mudar a cor mesmo. estou a morrer lá dentro. Tipo, O color picker, tipo. já. Eu odeio a minha vida. E pronto, estava basicamente a morrer por dentro. Ah, lindo. Fogo, né? E pronto, estamos a morrer. O que é isto, gente? Ninguém Estamos a está. morrer. É o sono. Ah, mas acho que sim. Mas cá em Portugal, eu acho que neste momento, nós, pessoal da cultura, está basicamente cada um por si. Porque está. Aqui é basicamente o faroeste, mas é assim que eu vejo quando a solução tipo da cultura é uma raspadinha, acho que está tudo dito. Acho que é top. Acho que. Eu adorava era estar nessa reunião. Tipo, quando eles decidiram. Tipo, Conselho de Ministros. Estão lá e tipo, ah, e para a cultura. Tipo, no fim. Tipo, já iam a sair e eles, ah, espera aí, temos a cultura. Tipo, ah, o que é que vamos fazer? E o gajo tem tipo uma raspadinha no bolso. Tipo, olha. Hein? Eles, isso, uma raspadinha. Pronto, e está feito.
E depois é. Não há. Não. Nós, se calhar, somos um país que. Se calhar, não, somos mesmo. Um dos países que dá imenso apoio à cultura, não é? Temos a apoiar o que é nosso, Exato. o que é feito cá. E depois, claro, temos que procurar outras plataformas e outros sítios para conseguirmos que o nosso trabalho seja visto. Eu acho que é um pouco mesmo por aí, porque tiveram a falar não, um bocado com o público português, claro que prefere ver um filme de Hollywood do que um filme de Trindade ou de Batalha, não é? Mas isso é genérico, é generalizado por aí fora. Sim. Pode mudar eventualmente, mas tem que haver se calhar uma aproximação de E cinema. assim. Diz. Não, o que estava a dizer é que tem que haver uma aproximação do cinema português ao. Calhar, eu não sou a favor nem sou contra aí está ao cinema de Hollywood e ao cinema português. Eu acho que é cinema, cada um é uma discussão diferente e tem que existir e coexistir. Portanto, tanto há público para se calhar cinema português como há público para cinema americano, como toda a gente sabe. E epá, o problema é essa questão que estávamos agora a falar, dos apoios da cultura não existirem ou serem quase nulos. E isso, claro, para nós é mau. Para mim, na minha área já é mau, e imagina a vossa. Não é? Da cultura de Eu cima sei. abaixo. É, a cultura de cima abaixo. Tá Nós ainda temos o tudo. ICA. Nós ainda temos o ICA, de certa forma. Agora, o design tem o quê? É? Não Tem os tem filmes nada. privados. Tem, e a animação 3D Não e os tem efeitos nada. especiais. Tipo, não há. Tem. Mas é isso, é verdade, é verdade. Mesmo o ICA, estava há pouco tempo a ouvir o Luís Ismael a falar no podcast do Rui Unas, como é que se chama Sim. aquilo? O maluco Logo beleza. Leiroso. Não sei se vocês viram, mas ele estava a falar sobre os apoios do ICA e que, pronto, aquilo na teoria é uma cena fixe. Tipo, pronto, dão apoios a criadores e tal. A cena é tipo, dão sempre os apoios aos mesmos estúdios e pronto, epá, não dão assim tantos apoios a pessoal mais novo. Pelo menos, pronto, lá está, segundo o que ele estava a dizer, eu nunca tentei pedir um apoio lá, por isso não sei. Já ponderei por causa de uma série de animação que eu e o Ricardo estávamos a fazer. Não sei se eu já cheguei a falar sobre isso até. Cool Kids Club. Uma cena engraçada. Depois a gente fala. Cool Kids Club só com Ah, sim. Já percebi. É uma cena engraçada, uma cena de comédia, temos, por acaso. Vamos ver se pegamos nisso outra vez agora. Mas segundo o que o Ismael estava a dizer, tipo, lá está. Não, só dão apoios tipo, sempre às mesmas pessoas, não é? E depois, tipo, para o teu filme ter reconhecimento aqui, tem que ganhar prémios em festivais lá Tem que ser fora validado lá para fora. depois. Tem que ser Era o que eu ia validado dizer a lá fora seguir. para depois, tipo, vir aos festivais daqui. Que é uma cena que eu acho um bocado weird. É louca. É o Não. circo. Tipo, isto é Não, não português, mas faz vamos muito pô-lo em sentido. França. Ok, isto é português, mas vamos pô-lo em França porque lá é que é fixe. E depois vem para cá outra vez. Tipo, anda assim de um Exato. lado para o outro. Ah, senhor patrão, eu tenho aqui isto para lhe mostrar. Ele vai mostrar ali ao colega do lado. Se ele curtir, traz-me aí. É um pouco isso, é um pouco isso, é um pouco isso. É um bocado um sistema um bocado estranho, não é? É claro que depois não se faz grande coisa nisso. Mas por acaso estavas a falar há bocado do cinema português se aproximar se calhar um bocado do Hollywood para tentar ter mais audiência. Sim.
Eu acho que até é uma cena que provavelmente pode começar a acontecer com a Netflix, por Sim, exemplo, sim, porque, sim, sim, sim. por exemplo, já tens o Bad Investigate da Lightbox na Netflix Sim. e pronto, o Ismael, lá está, segundo talks que eu de vez em quando ouço, o Luís Ismael, pá, anda a tentar ver se faz mais alguma cena com a Netflix, estás a ver? Só que Quem sabe? acho Vai que é. buscar os canais privados Isso. para conseguir mostrar o trabalho. É isso. Claro, claro. Porque se fores por via do Do Estado, de governo, apoios é. da cultura, tipo, é Muito impossível. dificilmente, muito dificilmente. E eu nisso dou-lhe valor, porque eu consegui fazer. Pronto, aí está os Balls e o Bad Investigate com Fundos fundos. privados, Sim. Percebes? Com. Exatamente. O primeiro Balas foi feito tipo com a câmara que ele tinha e com amigos, basicamente. Tipo, os atores não eram pagos quase, estás Yeah, a ver? por isso é que nós somos tão bons. Ele na entrevista diz tipo que ele é o ator principal do Balas e Bolinhos porque não tinha orçamento para mais ninguém, estás a ver? Tipo, Aí está, é mesmo isso. não tenho orçamento, não curto ser ator, mas tipo, se não for eu, quem é que vai ser? Ninguém vai fazer isto de graça, tem que ser eu, pronto. Sim. E em Portugal eu acho que, apesar de tudo, há mercado para os dois tipos de cinema. Existe para aqui, para aí está. Existe para o Balas e Bolinhos, porque é o que pronto, as pessoas normalmente gostam de ver, porque envolve a comédia, envolve a crítica. Sim, é isso. E depois existe o E é verdadeiro engraçado. cinema português, com a génese portuguesa, também que ainda tem, eu acho que ainda tem bastante público. Ou algum público. Tem tanto como Sim. Balas, mas ainda tem. E aí está, eu sou apologista dos dois, porque tem que haver. E há mercado para os dois. Acho que sim. Poderia haver outras oportunidades para os dois. Eu acho que é isso. É as oportunidades. Porque se houver oportunidades de ter-se, por exemplo, um cinema nós, em que, portanto, vamos supor 7 salas e 3 ou 4 salas são filmes portugueses, se calhar as pessoas são quase obrigadas Por acaso, ver isso era isso. uma ideia bué fixe. Nem seria, pronto, nem seria 3 ou 4 salas, tipo, que fosse uma sala, tipo, imagina, todos os cinemas teriam, tipo, Sim. uma sala só para filmes portugueses. Yeah, isso era Imagina, incrível. era uma iniciativa mesmo fixe Isso era uma medida mesmo incrível, tipo, no setor da cultura. E quem diz Exato. português diz outros países Sim, também, exato. não Tipo, é? cinema internacional, era muito fixe. Sim. Há muita coisa a ser feita lá fora que nós nem vemos. Sim. Exato. Yeah. Uma True. cena mesmo fixe. E pronto. Mas é o que temos, colega. E lá está. É tudo um jogo. E só tens que saber jogá-lo. Alguns jogam melhor, outros jogam pior. Ah, não E fala, não digas isso. Parece que estás na casa dos segredos, mano. Isso é tudo um jogo. E acho que eu comi a cópia do segundo B. Sem dúvida. Vou me matar na piscina. Tchau, pessoal. Vou matar o Zé P. O O Zé último número. P, man. É sempre uma lenda. Yeah, que depressão. E pronto. Ah. Mas é queimar tudo, pá. Não, Aqui é. tem que ser. Assim, de cinema português, tens alguma referência fixe? Algum realizador ou assim, filmes porreiros? Filmes Para se o porreiros. pessoal quiser ver. Ok. Mais recentes ou mais antigos? O que tu curtires, É como assim. quiser. Eu há pouco. Porque, por exemplo, a HBO tem muita coisa portuguesa. As pessoas não sabem, mas a HBO tem muita coisa portuguesa. Séries e filmes. E eu tenho HBO, prefiro pelo preço, primeiro. E segundo, por ter bastante conteúdo português. E não só. A Netflix, se calhar, é mais focalizada para o americano e agora para algumas coisas espanholas e assim.
dizer, a Netflix investe muito em Espanha também. Podiam Sim, vir aqui um sim, sim. bocadinho ao lado, mano. Exatamente. É só fazer mais uns quilómetros. Mas na HBO tem lá coisas muito interessantes. Ainda há pouco, o último que vi foi aquele Mosquito, que é sobre a Primeira Guerra. Acho que a Primeira Guerra, ou foi quando Portugal esteve, já nem lembro. Não sei se foi quando teve em Angola, foi uma coisa. Pá, muito fixe, a direção Sofia, mesmo muito fixe. Mesmo. Por acaso curti imenso da direção Sofia do filme. Agora o tradicional, Miguel Gomes. Rui Poças com um diretor de fotografia muito forte, gosto, e aí está mais de encontros, se calhar, ao que eu gosto de fazer. Mais coisas. Pedro Costa com o Vitor Linda Varela, mais recente, pronto, também é. Mas é um tipo de cinema, se calhar, muito mais diferente do. Aí está o público português está habituado a ver. E se é um público português, não está habituado a ver aquele filme, percebes? Que exige já uma. E Miguel Gomes também, porque como dizem as pessoas é muito parado. Ah, é verdade, não é? As coisas se têm aquele andar quase. Parece que nada acontece, está ali, está ali, está ali, mas não é bem assim, não é? Existe muito mais para além daquilo que se vê. E aí está quem está na área vê outras coisas que se calhar uma pessoa não vê. Mas é muito por aí, a nível português. Muito focado no Pedro Costa, Miguel Gomes, na cinematografia de Rui Poças, que pronto, gosto bastante e aconselho a ver o Mosquito, que é o mais recente. E é fixe, fixe. Queres meter aí o Ricardo? Posso Coitado, já agora. meter o trailerzinho? Eu por acaso não conheço e Nem eu, nem vou eu, nem eu. pesquisar aqui. Não, vale a pena ver, vale a pena. Deixa eu ver aqui, mas tá. Aí está, é mais um daqueles filmes que as pessoas vão dizer que é muito parado, não acontece nada. Mas também é normal, né? Vocês estão habituados a ver mais filmes com milhões de cortes e tipo close-up corte. Acho que. Tens aí o link? Já te mandei. Alright, give me a second. Copiar link. Vou ter já aqui. É do João Pinto. Eu às vezes quando me. É, aí está. Eu sou o contrário das pessoas. Eu quando amo os realizadores sou horrível. Eu também não conheço muitos. Sei os meus favoritos, não é? Mas eu acho que quase todos americanos. É a minha parte técnica que me interessa às vezes mais do que Claro. o realizador em si. Mostra aí, Estou eu sozinho, meu digo-te. comandante. Deixe-me provar que eu posso ser um soldado de valor. Eu trago Também. guerra no pensamento e a pátria no coração. É Moçambique, não é Angola? É Moçambique. E onde é que Pois, ouviste esses versos? falhaste. Caramba! Não, Não é é tão esta carta da fixe. estreia deles? Em termos de fotografia, está É bem como fixe. alguém Uhum. que anda ferido. E já. Com o coração apertado. Ah, eu vi aquele A de alma plano. cheia. Sim. Na Netflix. E este filme também Bruno! foi um natural, na minha opinião. O líder é Massimo! Eu O lembro líder é desta Massimo cena Medina! aqui, esta cena é brilhante. Fassime A forma como entra Totti! brilhante à luz. Mi rifu! L'alvelai! E este aí é tudo natural. Tenho que ver. Em termos de fotografia, curto bem. Curto Uhum. bem assim. Esta cena mais. Pá, não sei como é que é de dizer, mas tipo creamy, estás a ver? Não sei que isto não é para fracos, é para fortes. Não, é. Isto é um mais encontro a isto. Bem, do que. Uma coisa muito bonita. E acho que é mais encontro a ver. Sim. Nem sempre aquele ser mais Mas. estranho do que estar tudo bem exposto Ah. e. Gostei, bué. Está muito fixe. Não, Tudo tá. bem exposto. Isso é tipo estilo comédia romântica, que é tipo tudo extremamente bem exposto e tipo são todos os filmes iguais. As comédias românticas são, em termos de fotografia, pá, são quase todas tipo iguais, que é luz a toda a volta, sempre, e está feito.
São gravadas no sol. É muito estúdio, cenários. É assim, dá um aspecto muito mais natural e mais real, né? É uma cena correira. Eu vou mais de encontro a isso do que com outro estilo de iluminação e tratamento estético de imagem. Sim, senhor. Estamos aqui há quanto tempo? Uma hora e meia. O que é que as pessoas estão a dizer aqui no chat? Todos os nossos dois visualizadores. Já foi. What's up, boas noites, um abraço a todos. Prazeres é número um, claro. Sim. Ana Martim. Tem cuidado. Sim. Martins é a minha groupie. É, cuidado. Cuidado. Só avisar, prazer. Só avisar. Catarina Coelho, cala. Eu acho que podíamos fazer agora uma cena também para se calhar terminar. Sim. E víamos aqui todos também a cena do Ian e falámos sobre a fotografia e a composição e etc. Sobre isto. Acho que era uma coisa fixe. Ok. Não sei se eu posso dar contexto aqui. Podes dar. Fala tu. Falo eu. Não. Parece uma apresentação da escola. Fala tu. Chega lá, é tipo, vamos combinar. Não, prazer, és tu. E tu chegas, olhas para mim, Ricardo, fala. Eu, what? Eu não li nada. Basicamente, o Ian é um artista 3D. Ele faz modelação, animação. Não é animador 3D. Ele usa, tipo, por exemplo, para fazer o motion das personagens. Como é que se chama? O fato. O Rococo suit. Sim, é um motion. A motion suit, a motion cap. Pronto, mas ele é modelo 3D, é um artista 3D e também faz de efeitos especiais e tal. E ele tem desenvolvido ao longo de vários anos, tipo, um projeto dele, que é o Dynamo Dream, que é um deles. E este episódio saiu de um trabalho feito ao longo dos últimos 3 anos. Pronto, então é basicamente a compilação toda. De todo o trabalho que eu tenho a fazer, tipo, para o projeto dele. E ele tem um... Pá, eu adoro. Por isso, I will show. Espera aí, deixa-me só fazer uma coisa aqui. Que eu acho que vai disrupt a little bit. Mas eu vou compor aqui. Vou partilhar. Isto vai sair um bocadinho daqui, mas eu vou compor isto num instante. Temos que meter aí watch stream, que senão a gente não ouve o som. Sim. Só estou aqui a compor as nossas câmaras, que isto fica tipo sem. Profissionalismo aqui no Final Cut. Exato, isto é o behind the scenes, é para as pessoas verem que as coisas não funcionam sempre da melhor maneira. Faz tudo parte do conceito. Exatamente. Exatamente. É assim. Mas conseguem ver a partilha, correto? Sim. Consigo, sim, senhor. Ok, cool. Prazeres. Vou-te eliminar, prazer também. Só, tipo, ficamos aqui, ficas só a voz. Sim. Minha voz de anjo. Eu acho que sim. Acho que toda a gente fica a ganhar com isto, não é? Para dizer. Até dava miúdo. Exato. Assim é que toda a gente ganha. Estou a brincar com você. Palhaço é você, está a perceber? Bem, vou colocar então. Let's see it. Depois digam-me se conseguem ver. Ouvir, quero dizer, e ver. Sim,
Isto é, já agora, isto é basicamente tudo VFX. Tudo 3D. Pouco, pouco tem de imagem real. E há 3D e real footage, some of it. Aqui é. Hey Cass, do you want to fill the couch? Já não consegues quase seguir. Yeah. No que é real, que é que não é um assustador. Sim, e tendo em conta que o 3D VFX é tipo tudo feito por um gajo só. Yeah. Okay. Não foi nenhuma equipa nem nada. Isso também é 3D. Ok. É, eu pergunto porque a mim não parece. E tipo, o ambiente e o caraças. Sim. Tu vais ver daqui um bocado. Por acaso já vi este episódio quando, logo quando saiu. Mas daqui a um bocado vais ver tipo os ambientes, a cidade e o caraças. E é tipo. It's surreal. É crazy. He's an assassin. É tipo one man job. Tipo, tu sabes que é 3D porque não existe esta cidade. Tipo, não é isso. Não existe um sítio assim, não é? Mas tipo. Não parece. Posso pegar também? Isto é tipo uma igreja antiga. Tipo, é, vamos comprar. Tipo o estúdio deles.
coisa que eu tenho curiosidade é como é que funcionará, tipo, a direção de fotografia num projeto assim que é maioritariamente maioritariamente tipo 3D, tá a ver? Também tem que ter direção de fotografia, claro, obviously, e dá para perceber que isto tem um estilo bastante distinto também, não é? Sim. Em termos de direção. Claro, sim. Não sei se é ele sozinho que trabalha até nisso também, mas. É. Mas sim, a sociedade estética também. Isso é interessante, ainda mais conjugar estas imagens fictícias com algo real. Eu por acaso também não sei bem se funciona. Não sei se partirá tipo de um concept. Tipo um concept art ou algo do género, estás a ver? Sim, sim. É capaz, tipo. Mas é uma cena interessante. E é uma cena que tem que ser resolvida na pré-produção, porque tu quando vais fazer. Quando vais fazer um projeto assim, quando vais gravar, já tens que saber qual é que vai ser a iluminação no 3D, porque depois tipo, não podes alterar, tá, né? Tipo, gravas o elemento em green screen, ou seja, podes alterar no 3D a iluminação, mas já não vai bater certo com o elemento green screen. Então, não é bem uma cena, imagina, quando estás no set, a gravar uma cena, tudo em que não vai levar VFX, tens alguma flexibilidade em termos de pá, ia pôr aqui a luz, mas se calhar aqui não funciona tão bem, vamos trocar de posição, estás a ver? Claro. Neste caso, tem de ser uma cena já pré-definida, à partida. E estes personagens? É tudo 3D? Pois, sim. Isto é tipo cyberpunk. Yeah, uma cena assim, tipo steampunk futurista. Yeah. Está a meter muito mesmo para o cyberpunk. Por isso é que... Mas está mesmo para a questão do futuro. Sem glitches, yeah. Sim. Agora a cena daqui do Open fica nope. Mas de resto funciona muito bem, né? Eu estou a dizer. Hey, look out, that thing makes its teeth explode. Get out of here.
já não funciona. Aqui já, portanto, já não sinto isso. Aqui já estou a sentir imenso isso. Mas pronto. Também estamos a pôr. É assim. Depois também tens o fator que é tu saberes que não é real. Tipo, sim. Imagina, tu veres tipo um cão em VFX, pá, com o mesmo nível de realismo de um dragão, estás a ver? O cão vai te parecer mais real do que o dragão, porque não existem dragões. Então tu vais partir logo do princípio, tipo, yeah, isto é efeito especial. Okay. E neste caso é tipo, yeah, claro que este certo é tipo, efeito especial, porque não existe, tipo, uma cena assim. That's Miss Susan of the Houstani Mining Coalition and a dear friend. É sempre uma cena lixada de trabalhar em projetos assim de ficção mais deste género. A textura mais realista e o aspecto mais realista possível na cena. E mesmo assim, tipo, as pessoas vão saber que aquele dragão não existe, não é? Ah, claro. Todo o ambiente onde se encontra, sabíamos. Não é a nossa realidade. Can I make a phone call? A phone call? That's within our means. What's the number? Esta parte é tipo crazy, looks real. Quando é que ele entra ali? Yeah. You knocked it out of the park down there, kid. Unfortunately, I have some bad news. The line's down between here and Extension 17. Oh. Not to worry though. Tipo, I've been authorized to bring out the big guns. Tal, mas esta maquinazinha que anda para aí a voar parece uma impressora. Uhum. E este tem barco a vapor. Come this way. Yeah. Don't tell anyone, but some of us believe Miss Sylvan might actually be his great-granddaughter. Here we are. Yeah, o vapor vai ser o único recurso que vai sobrar no futuro. A chuchu. Hey, what is this? Still in transit. Just wait. You did this? No, it's nothing. Just a demi-truce with the East Interflight Coalition. It's what I do. Oh, this is the good part. Jackie Simon, you must bring Jackie Simon to me. Jackie, I love you. Hello, Crystal. Joe. Phone. Yeah. Hey, why are you a big missile? I'm making a phone call. I just really missed you. Yeah, I missed you too. I'm sorry it's been so long. The Omega Drill unearthed a new suburb. We're just drowning in minivans. Oh, minivans. Am I bothering you? No. No, it just means I've been gone longer than we planned. But I'm making good money, though. More than expected. Uptown money. Uptown? Really? If you're still interested. In university money, too, if you want. You'd send me to university. You're still smart, right? When are you coming home? 11 p.m. Today? Yeah, so just literally 10 minutes ago, Foreman called me and said that they were going to pay me triple my annual contract as long as I got on a plane home tonight. What's going on, Joe? Wait, you're coming home tonight? Yes. You promise? Yes. Well, what if your plane crashes? They say that hardly ever happens. 1 in 5 chances at most. Okay, well, I'll pick you up at the airport tonight. Great, I will see you then. I love you, goodbye. I love you too. Statistically, the odds of dying in a plane accident Thank are... you. It's nothing. I should be thanking you. For what? Oh, I don't know, just being polite. Wait, for saving Miss Sylvan. That's literally the point of all this. Wow, that's embarrassing. I'll see you later. Goodbye. Good luck. Aí está o barco a vapor. Estou-me a lembrar aqueles barcos do Tom Sawyer. Uhum. Tem aqueles tipo rodas gigantes. Uhum.
esta parte tinha algum sítio. Agora que eu me lembrei. Eu preciso de Instagram assim, né? Yeah, ele partilhou isto, esta cena assim, sim, aqui sim. No Insta enquanto estava a trabalhar nisso. Já estou a lembrar. Já estou a lembrar desta parte, sim. E é bem engraçado porque aqui tipo, tens a gaja a descer tipo, de onde estava no elevador e a tipo aqui e pela assim. E tipo, a seguir ela vai sentar aqui. Isto foi tudo gravado tipo, no mesmo sítio. Ela só vem em direção à câmara, fica parada, a câmara afasta, espera um bocadinho, volta a entrar. Tá. Tem alguém ainda assim, não sei. Check me on, eu lembro-me da cena do elevador até. Eu já tinha visto. É aquele segmento, não tu. O segmento já. Já tinha visto. Isto é o episódio 1. Uhum. Como é que ele anunciou alguma cena para o segundo episódio? Ele nos créditos, no fim, tem. See you in 3 years. Certo. Vai lá, ao menos só 2016. Lá está. Mas isto já é fixe para fazer um pitch a alguém para arranjar uma equipa. Pô, isto é fixe, para só para isso. Que já merece. Parte do comboio é mesmo fixe para ver tipo, assim, os landscapes todos. Nota-se mesmo é nas séries de animação. Por acaso, eu comecei a ver o Invincible, uma série de animação que lançaram na Amazon Prime. É uma série de animação de super-heróis para adultos, americana. É uma série que não é muito comum, normalmente. Tipo, tens séries de animação japonesa para adultos, mas com violência e assim, mas americana é normalmente mais direcionada para crianças. E aquilo é uma cena escritória de violência, graça. Tu notas claramente que o budget é mesmo pequeno, então eles tinham economizado graças para ter as partes de gore e alguns planos mais fortes, bem animados. E mesmo esses não são tipo 100%, estás a ver? E depois tens tipo alguns planos que é literalmente tipo um estilo. Imagina o gajo a falar ou caraças, em vez de estar de frente a falar, se calhar está de costas e estás tipo a ver-lhe a nuca enquanto ele está a falar para não ter que animar a boca, estás a ver? Tipo, cenas assim. Claro que sim. E pronto. Não, mas isto é de outro nível já. Para ser só um. Por assim dizer. Está a fazer. Bem nos créditos, tipo, lá para cima. Tem sempre Ian Hubert. Tem edição, color a ele. Yeah.
ninguém poderia ser nada disso. O que envolveu com mais gente em sound, por exemplo, e set design, assim. Claro. Tá. Se eu ganho, entrou. That's it. Vamos deixar o link fixo também no description para depois o pessoal poder dar o check. E agora, vocês estão mal outra vez, eu adoro. Vamos dar. Vamos dar. Tem que fazer. Exato. Vamos dar deixa eu ver se funciona. Como é que se chama? Não me lembro. Mas mandar o pessoal todo ir subscrever o Ian, ele vai ganhar 2 subscritores. Vai atingir 1 milhão hoje. Vai ser eu e tu. Não, eu já eu posso deixar de subscrever. Dar um subscribe. É isso que eu estou a dizer. É vamos tipo. Please. Exato. Certíssimo. Certíssimo. É isto, colegas. Acho que vou só deixar-te dar aí o setup na cena para finalizar. Já te disse, eu vou meter aqui. Metei aqui o André outra vez e aí tu ficas aí. Ficas aí a falar. Penso que seria bastante mais interessante. Tudo bem? Com delay um do outro. Será fixe. Eu tenho que sempre dar 2 setups e tenho que colocar sempre no início. Como vamos partilhar? Isto troca-se todo como está a fazer no Discord num quiz. Yeah. Well. Mas é isso. Alguma coisa que queiras acrescentar antes de irmos embora e nunca mais falarmos contigo na vida? A última parte, acho que isto lagou um bocado. O quê? O quê? Não percebi a tua última parte, que acho que isto lagou um bocado. Eu ouvi-te aos soluços. Estava a perguntar se tens alguma coisa a acrescentar agora que, pronto, para finalizar o podcast e pronto, nunca mais falarmos na vida contigo, não é? Não. Acabou o episódio. Yeah, e já nos cagamos. Depois falo contigo quando estiveres em Hollywood, caralho. É que quando chegar lá cobrar a cunha, não é? Claro. That's a big rocket jump. Não, acho que não tenho nada a acrescentar. Só tenho a agradecer por me terem recebido na vossa humilde casa, não é? É sempre bom ter iniciativas destas, principalmente na nossa área, porque não há muita gente a fazer deste tipo de conteúdo e ser porreiro e acho que fazem muito bem e continuem com o projeto, que acho que estão num bom caminho mesmo. Pá, e agradecer-vos por isso. Muito obrigado. Thank you. Obrigadíssimo. Parece que ganhamos mais escritor, agora temos 3. Agora tenho 3. Estão 1-1, 1-1 vamos conseguir. Obrigadíssimo pelas palavras, colega. Obrigadíssimo. E obrigado por teres vindo. Também nesta hora da noite. Uma quinta-feira. Teve que ser. Trabalho, se não tinha sido mais cedo. Eventualmente, da próxima vez que vieres cá, hás de vir uma próxima vez. Mais cedo, não é? Mais outra. Vai ser mais cedo. Yeah, quando chegarmos aos 10 convidados, tipo 10 episódios especiais, temos de depois fazer um mega podcast, que é juntamos toda a gente. Todos. Falam todos o mesmo. Numa roda, tipo uma mesa gigante, e pronto, fazemos stream disso. Isto é fixe. E pronto. Leia, parabéns pelo teu trabalho. Obrigadíssimo por vires aqui a esta jabardeira de podcast, falar connosco. Jabardeira no melhor sentido possível, claro, à palavra. Claro. Se não for jabar, não é bom. é isso. Lembrar o pessoal de mantenham-se hidratados, bebam água. Ah, pois é. Eu esqueço-me sempre de beber água. Yeah, bebam água.
Tem que ser, porque o pessoal às vezes esquece de se hidratar. E a hidratação é uma das partes mais importantes. É essencial. No corpo é 65% de água, estás a perceber? Yeah. E por isso, bebem de água. Bebendo. Okay? E beijinhos a todos. Beijinhos. Não acaba com pornografia, mas acaba bem. Da outra vez também não acabou com pornografia. Foi bem, falar sobre pornografia. Porque nós ainda estamos cá hoje, senão não tinha havido podcast. Deixavas no vazio, dizer, acabou com pornografia, o pessoal ia ver. Não, mas... Tu não percebes nada disso. Pois é, hoje em dia tem que ser assim. Ser desleal. Mas pronto, bem, colega, beijinhos. Isto. Beijinhos. Espero que tenhas curtido. E claro. É sempre bom ver essa diferença. Yes. Thank you all. Good night. Roll the intro.